Rock and roll, um gênero musical que se desenvolveu durante e após a década de 1950, continua sendo a paixão de muita gente, como é o caso do cantor Celsi. O rock ele entrou na minha vida Desde muito cedo, desde a infância, quando já escutavam os discos de vinil que tinha em casa, tal que os meus parentes levavam para casa, mas ainda não tinha aquele discernimento, né? Existia aquela identificação. Com o ritmo, com a música, era algo que fazia muito bem. Um pouco mais para frente, já na adolescência, aí eu conheci os Beatles. Aqui, eu não vivi a época dos Beatles, né, eu já sou da geração pós-Beatles, mas eu, é, eu tenho muito forte em mim que foi a primeira banda, o primeiro estilo de música né, que realmente me tocou e que eu descobri assim, nossa, eu gosto realmente disso, eu quero conhecer mais a respeito disso, da obra desses caras, né? Da onde que eles tiraram essas influências? E aí eu fui descobrindo as influências também, né? Segundo ele, o estilo de música é prejudicado pela cultura que mudou bastante ao longo dos anos. E ainda ressalta que a criatividade poderia perdurar o rock. O rock hoje ele anda perdendo muito espaço né, para outros estilos, para outros, outros gêneros, é, na minha opinião, devido a, a, a várias características, né, vários fatores, é, tanto culturais quanto fatores tecnológicos, que é, fizeram com que o rock se estagnasse um pouco. Né? Então eu acho que hoje falta, é, faltam mentes criativas ou que pelo menos apareçam nessas né, mentes criativas, às vezes ficam muito escondidas em função da, do peso da mídia sobre, sobre outros gêneros, sobre outros estilos, mas falta despontar aquela mente criativa, aquela mente é, ousada para é, fazer um, um, um rock que talvez não seja igual ao rock dos anos, dos anos 60, 70, 80, 90, mas uma nova forma, né, uma, nova, é, uma nova maneira de se expressar. Para o dono deste bar a tradição é explorada em cada canto, espaço que ele faz questão de chamar de casa do rock. Que a gente tem tem bastante banda de Alfenos que a gente traz para cá, né? Tanto de Alfenos como da região também. Então acaba sendo uma casa que, que foi conhecida como a casa do rock aqui. Então a gente acaba trazendo tantos bandas daqui como banda de fora também. Que hoje em dia tem muita banda que fica circulando, como já faz uma rota, né? Ah, vamos tocar no sul de Minas. Então vamos atrás de uma casa que a gente consegue. Às vezes os proprietários são, são conhecidos que eles acabam fazendo uma rota para essas bandas. A gente toca na noite, inclusive gravei um show recentemente, o Celso Invox 50 Tons, é, onde eu procurei colocar no repertório, recapitular. Músicas dos anos 80, dos anos 90, comecinho do, dos anos 2000 e a resposta do público é maravilhosa. Todos sabem cantar, todas as músicas vale muito a pena. Recomendo que você acesse meu canal no YouTube, celcinvoxel e confira. É, o, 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 a performance dessas músicas e a interação com o público, e, e, e eu tenho certeza que você vai, você que está nos assistindo, eu tenho certeza que você vai se identificar com várias das músicas que a gente toca nesse show e vai comprovar aí a atemporalidade do bom e velho rock and roll.